Quero ver a apresentação de vocês. Vamos lá. Cadê a animação, galera? Vamos lá. Cadê a juventude cristã? Então, galera, direto do segundo Fast Jovem com vocês, banda Nintendo SPX.
Então se você que já vive nessa vida de louvor, olhe para o amigo do seu lado e diga: meu irmão, aproveite, porque Jesus, ele veio para morar no seu coração. E você vai louvar junto com ele agora. Vamos lá? Basta você abrir seu coração para louvar com SPX. Vamos lá!